Olá! Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas. Chegamos, estamos de volta. Aula de matemática para você que é estudante da nossa rede municipal de ensino das turminhas do sétimo ano, tá bom? Bom, eu sou o professor Iago Ramos, venho lá da Escola Municipal Faustino Dias Lima. Eu tenho pele branca, cabelos pretos. Nesse momento, visto uma camisa preta com alguns detalhezinhos em branco. Por cima, tenho um vestido. Estou vestindo, né? Um jaleco branco também. E aqui atrás de mim, como sempre, o cartaz da Secretaria Municipal de Educação de Feira de Santana, que tem as logomarcas da Prefeitura Municipal de Feira de Santana e da própria Secretaria de Educação aqui do nosso município, tá bom? Bom, olha só o que tem ali na tela. Aprendemos. Por que que aprendemos? Nas outras aulas, eu sempre coloquei vamos aprender. E nessa daqui eu coloquei aprendemos. E por que aprendemos? Porque essa é a nossa última aula, é a aula que finaliza o ano letivo, tá bom? E ao longo de todas as aulas em que nós estivemos aqui juntos, mesmo que ainda separados, né? Eu desse lado, você do outro, o que a gente veio fazendo foi para de fato aprender que matemática nunca foi problema, matemática sempre foi solução. Esse foi o nosso lema para aprender matemática aqui, desde quando nós começamos. E resumindo, né, todo o aprendizado que a gente veio tendo ao longo dessas aulas foi para que a gente construísse essa ideia, foi para que a gente acreditasse nisso, tá bom? E por ser a nossa última aula, tá? A gente vai fazer uma retrospectiva, tá? O que é isso, retrospectiva? É a gente trazer para essa aula aqui como foi, né, esse nosso caminhar durante todas essas nossas aulas, durante toda essa jornada que nós vivemos, né, juntos, tá bom? Aprendendo e aprendendo em casa, certo? Bom, de todas as aulas, né, em todas as aulas, o que a gente estudou esteve dentro dessas cinco áreas, tá bom? A gente estudou coisas que faz parte da área dos números e as operações, certo? A gente estudou temas também dentro dessa área chamada álgebra. A gente estudou temas dentro da área chamada geometria. A gente estudou temas dentro da área chamada tratamento da informação. E nessa área entra a estatística e a probabilidade, tá? E também a gente estudou temas ligados às grandezas e medidas. Então, de tudo que a gente estudou, tá? Faz parte dessas cinco áreas, tá bom? Essas cinco áreas ligadas à matemática. Então, até aqui foram um total de 39 aulas, né? Essas 39 aulas divididas dentro desses cinco temas, tá? Então, foi isso que a gente veio construindo ao longo de tudo isso. Mas aí você pode pensar, professor, a gente só estudou essas cinco coisas? Mas como eu disse, são áreas, né? São cinco áreas e dentro de cada área teve ali uma quantidade de temas, tá bom? Então, por mais que sejam apenas cinco áreas, o que a gente teve a oportunidade de estudar juntos até aqui foi bastante coisa e eu posso mostrar para você. Olha só. Se você for ali no YouTube procurar o canal da Seduc Feira de Santana, acessar aqui, ó, a playlist, tá? E dentro das playlists você vai procurar a playlist de matemática do sétimo ano, tá bom? Aqui, olha só, tá ali, ó. 49 aulas tem ali, tá bom? Além das 39 do ano letivo de 2021, outras, né, do ano letivo de 2020.
Então, deu 49 aulas. Então, tem bastante aula aqui. E olha só que legal isso. Como essas aulas estão no YouTube, depois, né? Você pode, sempre que quiser, voltar lá no canal da Seduc Feira de Santana e pegar uma aula, né, de um tema que você precise, tá bom? De um assunto que você esteja estudando, certo? E aí você pode assistir de novo, com calma, com paciência, né? E ter a oportunidade de continuar aprendendo, tá bom? Então veja o quanto de coisa a gente teve oportunidade de estudar. Então acessa o canal do YouTube, Seduc Feira de Santana, compartilha também, tá bom? Compartilha para o seu priminho, a sua priminha, seus irmãos, quem sabe, né? Compartilha para os amiguinhos aí que precisam, tá bom? De aulas de matemática do sétimo ano, certo? E ajude eles também, tá bom? Eu tenho certeza que todo esse período que a gente teve aqui, tá? Esforçados, empenhados, a gente conseguiu aprender em casa, mas a gente aprendeu bastante coisa. Certo? Tá bom? Bom, então continuando a nossa retrospectiva. Dentro de todas as aulas que a gente fez aqui, a gente buscou, né? Em todas as aulas sempre tinham momentos que eram momentos que a gente não dispensava nas aulas, tá bom? E um desses momentos era um momento de praticar o que a gente tinha aprendido, tá? Boa parte das aulas, a maioria das aulas, a gente sempre teve esse momento de praticar algo que a gente já tinha estudado em uma aula de antes, já tinha visto em uma aula de antes, ou praticar algo que a gente estava aprendendo ali durante aquela aula, certo? Então, sempre que a gente precisava praticar algo que a gente já tinha visto em uma aula anterior, né? A gente tinha esse momento de fazer exercícios de memória, tá? Que era tentar fazer com que a nossa memória lembrasse de algo que tinha sido visto na aula de antes, tá? A gente fez isso de duas formas. A forma mais usada era trazer perguntas, questões, exercícios, problemas sobre o assunto que a gente tinha estudado, ou em algumas aulas também a gente fez assim, a gente colocava uma imagem ou duas imagens ou mais imagens essa que tentasse fazer com que a gente lembrasse do que a gente havia estudado, tá bom? Então esse momento sempre foi indispensável, né? Sempre foi um momento marcante aqui dentro das nossas aulas. Outro momento também, né, dentro desse momento de praticar, apareceu, na verdade, em algumas aulas no final da aula. Quando a gente já tinha estudado ali uma certa coisa sobre o tema, então, para a gente saber se a gente tinha entendido aquilo que a gente tinha visto na aula, no final da aula aparecia essa tela aí, tá bom? Que era uma tela onde a gente vinha depois com alguns testezinhos para a gente fazer do conteúdo, do assunto que a gente tinha, né, visto ali naquela aula. Então, esse também foi um outro momento que a gente nunca dispensou, tá bom? E que era um momento importante para as nossas aulas, tá bom? Beleza. Saindo dos momentos de prática, outros momentos que a gente nunca deixou de usar aqui e que são importantíssimos eram os momentos de avaliação, tá? E esse aqui é legal. Por que que esse aqui é legal? Porque nós estamos mais acostumadas ao professor ou à professora avaliar o aluno ou a aluna, tá? A ordem normal, vamos dizer, né, assim, é dessa forma. Só que dentro das nossas aulas, a gente fazia, né, a gente tentava fazer com que você, estudante, aí do outro lado,
tivesse a oportunidade de avaliar você mesmo, avaliar você mesma. Como assim, professor? Fazer com que você pensasse em como você estava aprendendo, né? Quais eram as suas dúvidas, onde estava mais fácil para você, onde estava mais difícil, o quanto você tinha entendido. Então, tudo isso, né, são perguntas que fazem com que você acabe avaliando você mesmo. Bom, então aqui a gente parava ali mais ou menos na metade da aula e começava a pensar. Até esse momento, o quanto foi que você aí do outro lado entendeu? Na verdade, a gente lançava isso para que você se perguntasse, até aqui, nessa parte da aula, o quanto foi que eu entendi, tá? Então, era um momento bem importante e que a gente fazia sempre ali dentro da própria aula, né? Mais ou menos ali na metade da aula, para que você pensasse o quanto você tinha entendido até aquela certa parte da aula, certo? E aí, a gente sempre usava, né, como resposta para essa pergunta do quanto a gente entendeu, esses quatro números. O número um, se você pensasse, refletisse e achasse que você tinha entendido pouca coisa. O número dois, caso você pensasse e refletisse, né, e percebesse que entendeu metade, o número 3 para a maioria e o número 4 para bastante. E eu sempre dava ali um tempinho de 30 segundos para que você pensasse, claro, fizesse uma reflexãozinha e conseguisse dar uma resposta sincera, uma resposta honesta para você mesmo, para você mesma, tá bom? E aí o detalhe aqui é o seguinte, você tendo uma ideia do quanto você tinha entendido até aquele momento, né? Você ia parar e pensar no que você estava conseguindo entender, no quanto de atenção você precisava ter para aquela aula, tá bom? Então, por isso que esse momento era um momento que a gente nunca dispensou aqui, tá? Era um momento bem marcante. E o outro momento, esse daqui sempre aparecia, né, no final da maioria das aulas, que era o momento de você pensar o que você aprendeu durante a aula toda. E aqui eu sempre deixava também uma sugestão de algo para fazer, tá bom? Geralmente eram três sugestões. Uma das sugestões é que você escrevesse um comentário, tá bom? Contando o que você achou, o que você aprendeu da aula, tá? E nesse escrever o que você aprendeu da aula, você ia ter lembranças da aula, e essas lembranças iam te dizer onde foi mais fácil, onde foi mais difícil, o que conseguiu entender, o que precisava entender melhor. Então, você estava fazendo a sua avaliação e também, caso você tenha feito, né, essas escritas, você tem um registro, né, que depois você pode consultar, né, para ver o que você aprendeu de determinado assunto. Outra sugestão, né, que às vezes era deixada, é que você gravasse um áudio contando o que você aprendeu, tá bom? Da mesma forma, esse gravar o áudio ia fazer com que você pensasse nas coisas que você conseguiu aprender naquela aula. E o áudio, depois, você também tem um registro para que você possa ouvir, né? Caso você tenha feito, e lembrar de determinado assunto, de determinado conteúdo que você precisou aprender, né? E que você depende dele, quem sabe, para aprender outras coisas, tá bom? E também tinha uma outra sugestão que era bastante interessante, que era assim, caso eu fosse o seu professor de matemática na escola, sobre esse assunto da aula, o que você gostaria que caísse na prova? Então, quando você precisa pensar nisso, a sua memória precisa selecionar aquilo da aula, né, que foi importante para você. E quando você vai selecionar aquilo da aula que foi importante para você, você precisa lembrar das coisas que você viu na aula. E essas lembranças, claro, estão fazendo com que você pense sobre como você aprendeu, o que você aprendeu e o quanto você aprendeu, por exemplo. Bom?
Então, esses momentos eram bastante importantes, né? Foram momentos assim que a gente, na maioria das vezes, nunca deixou de usar. Tá bom? Por isso que eu estou chamando de momentos indispensáveis em todas essas nossas aulas, né, que nós fizemos. Tá bom? Bom, então é isso aí. Como é, né, a nossa última aula aqui para fechar o ano letivo, né? Para finalizar essa nossa jornada, essa jornada que a gente construiu até aqui, eu quero fazer um último momento com você, tá bom? Um momento prático, claro, onde eu vou trazer aqui alguns exercícios sobre temas que a gente estudou por aqui e esses temas estão dentro daquelas 5 áreas que eu trouxe aqui no início da aula, tá bom? Então vão ser perguntas sobre números e operações, geometria, álgebra, tratamento da informação, né? Ali dentro está estatística e probabilidade, e grandezas e medidas, tá bom? Então, para cada área dessa aí, eu vou trazer uma perguntinha, um probleminha, uma questão, alguma coisa, para que a gente finalize aí, né? E já serve até como uma espécie de revisãozinha de coisas que a gente teve a oportunidade de estudar e feche, né, esse nosso ciclo, tá bom? Bom, então vamos lá, começando pela área, né, de números e operações, tá bom? Será que você lembra? Vamos ver? Bom, então a pergunta que eu vou te trazer é, na verdade, é um exercício, tá? Quais os resultados das operações a seguir? Então, no item A tem 4 menos 9. Qual é o resultado disso? No item B, menos 2 vezes menos 5. Ou outra forma de ler é 2 negativo vezes 5 negativo. Qual é o resultado disso? Item C, menos 1 menos 7. Qual é o resultado disso? E o item D, menos 27 ou 27 negativo dividido por 9. Qual é o resultado disso? Então, na próxima tela, eu vou te dar aquele tempo de 1 minuto para você encontrar esses resultados. Tá bom? Vamos lá? É isso aí. Tá contigo. Voltamos. Qual é o resultado de cada um ali? Vamos lá? Então, um pouco de suspense. Vamos ver? Bom, tá aí os resultados de cada um, certo? Por que na letra A é menos 5, tá bom? Então, vamos lá. 9 menos 4, essa continha 9 menos 4 é 5. Se a gente mudar de ordem o 4 e o 9 e ficar 4 menos 9, vai dar o oposto de 5, que é menos 5, tá bom? Outra forma de pensar é: você tem R$ 4, é número positivo, você tem, é seu, é coisa boa, positivo. Número negativo, ó, negativo da ideia de ruim. Então você deve R$ 9. Então se você tem R$ 4 e deve 9, você dá os 4 que você tem, você fica devendo 5. Então, dívida a gente lembra de número negativo. Por isso que ali é menos 5, tá bom? Na multiplicação, a gente aprendeu uma regrinha com sinais, tá? Sempre que multiplicar números que têm sinais iguais, o resultado é positivo. Então, por isso que ali é um 10 positivo, tá bom? Menos 1 menos 7. Lembra da dívida.
uma dívida de 1 com uma dívida de 7. Dá uma dívida de quanto no total? Dá uma dívida de 8, certo? E na divisão, a mesma regrinha na multiplicação, tá? A gente viu essas regrinhas. Se você divide números que têm sinais diferentes, o 27 está negativo, o 9 está positivo, o resultado disso vai ser um número negativo, tá bom? Beleza? Conseguiu lembrar? Bom, então vamos para a próxima área, que é a parte da álgebra. E essa aqui é a parte da matemática, que vai ter aqueles cálculos que usa letras, tá bom? Então vamos lá? Bom, a solução da equação 2x menos 8 igual a 38 é x igual a 15. Isso é verdadeiro ou isso é falso? Botãozinho verde, como sempre a gente usou, verdadeiro. Botãozinho falso, como a gente sempre usou, né? É o vermelho, tá bom? Então vamos lá, tempo na tela, um minuto para você encontrar a resposta. Bom, é isso aí. Verdadeiro ou falso? Um pouquinho de suspense. Vamos lá, verdadeiro ou falso? Falso! Nota 10, eu tenho certeza que você acertou, né? É claro que é falso. Por quê, professor? Se 15 é a solução da equação, quando eu trocar x por 15 e fizer umas continhas ali, tem que dar 38. Então, vem comigo. 2x significa 2 vezes x. Xx vale 15, então vai fazer 2 vezes 15. 2 vezes 15 dá 30. Então fica 30 menos 8. 30 menos 8 dá 22. Só que na equação está dizendo que é igual a 38, tá bom? Então não pode ser 15, tá? Beleza? Tranquilo? Vamos adiante, a próxima é sobre a área de geometria. Então, vem comigo. Bom, é para você completar a frase. Olha só. A condição de existência de um triângulo é que um lado seja, está faltando uma palavra, que A, falta outra palavra, dos outros dois lados. A gente teve a oportunidade de estudar isso por aqui, tá bom? De novo, mais um tempinho na tela para você lembrar. Prontinho, vamos lá, um pouco de suspense. Quais são as palavras que estão faltando ali? Olha só, aqui a gente vai ter duas respostas, tá bom? Porque a condição de existência de um triângulo, a gente tem duas partes. E a gente estudou isso, olha só. Prontinho.
A primeira poderia ser assim, ó. A condição de existência de um triângulo é que um lado seja menor, era a palavra que estava faltando, que a soma, era outra palavra que estava faltando, dos outros dois lados, tá bom? Essa era uma forma, é uma parte da condição de existência. A outra parte poderia assim, ó, poderia ser assim. A condição de existência de um triângulo é que um lado seja maior, tá bom? Que a diferença dos outros dois lados, certo? Então a gente teve a gente teve a oportunidade de tratar disso daqui em uma de nossas aulas, tá bom? Sobre a área de tratamento da informação. Olha só. Some os números 4, 5 e 6. O resultado divida por 3. Esse cálculo lembra a média aritmética ponderada, média aritmética simples ou média aritmética composta. Essa daqui vai ter um tempinho também. Vai lá, tá contigo, tá bom? Bom, é isso aí. Vamos lá, né? Se a gente soma aqueles três números e divide por 3, isso é o cálculo da média aritmética ponderada, simples ou composta? Média aritmética simples, tá bom? A gente teve a oportunidade de ver isso. Se a gente soma alguns números e divide pela quantidade deles, isso lembra o cálculo da média aritmética simples. Tá? Belezinha? Bom, e por último, a área de grandezas e medidas. A gente vai fazer assim, ó, eu vou te dar a resposta. A resposta é volume de paralelepípedo. Segura essa resposta. Volume de paralelepípedo. E você vai me dizer qual é a pergunta certa para essa resposta. Eu vou te dar duas opções. E já contando na tela, o que determina o produto das dimensões comprimento, largura e altura? Ou a pergunta é, o que determina a metade do produto das dimensões base e altura? Qual dessas perguntas tem a resposta volume de um paralelepípedo? Prontinho, então vamos lá. Letra A ou letra B? Essa é a última pergunta da aula, tá bom? É o último exercício da aula. Olha só, letra A, tá bom? O que determina o produto, ou seja, a multiplicação das dimensões comprimento, largura e altura, se você multiplica essas três dimensões, você está falando de calcular o volume de um paralelepípedo, tá bom? Aquela pergunta da letra B teria como resposta correta a área de um triângulo, que é metade da multiplicação da base do triângulo pela altura do triângulo, tá bom? Bom, então é isso aí. É a última vez que eu estou aqui para te perguntar, curtiu a nossa aula? Ou melhor, curtiu todas as aulas que a gente teve por aqui? Eu espero que sim, porque eu, nós, toda a equipe que está por trás, né, dessas aulas, curtimos bastante, tá bom? Vamos ficar por aqui, encerramos o ano letivo, até a próxima. Quem sabe um dia a gente não tem a oportunidade de estudar juntos mais uma vez, não é verdade? E deixo para você uma frase muito bacana do Leonardo da Vinci,
que diz o seguinte: aprender é a única coisa de que a mente nunca se cansa, nunca tem medo e nunca se arrepende. Tá bom? Que você continue aprendendo cada dia mais. Um forte abraço. É isso aí. Muito obrigado por tudo. Bye, bye.